Elas, aqui é a famosa pajé, mano, pra quem não conhece. Aqui onde eu vinha comprar meus DVD, velho, DVD virgem, pra gravar os jogos. Tem de tudo, irmão. Você que mora nas cidades aí e não conhece, essa aqui é a famosa pajé. Faz tempo que eu não vim aqui, viu, velho. Eu só ficava na Santa Efigênia ali. Aqui a galera vem, compra de bolsa, tá ligado? E vai viajar, vende nas cidades. Então provavelmente aí na sua cidade, as capinhas que vocês compram vem tudo daqui, pai. Ou dos estoques daqui perto. Top Mundo Oriental, fela. Aqui onde eu comprava minhas roupas falsas, foi pro rolê. Vou comprar uma camisa de 10 conto aqui pra nós ir pro rolê. Aqui tem os tênis, pá. Só que faz tempo que eu não venho aqui, né, mano? As pessoas querem embaçar que eu tô gravando. Falou, você tá gravando aqui os tênis, velho. Aqui é os perfumes, felas, ó. Os perfumão aí, ó. Vocês compram na sua cidade. Acho que vem de Miami, né? De onde vem? Tudo batizado. Alguns, né? Vou generalizar, não. Fica gelado, não, felas. Calma, respira. Olha os relógios, felas. Caralho, 900 pau, velho. Lógico, o cara da porra. Olha os Mizuno, fellas. Dica pra caralho esses Mizuno aqui, ó. Confunde com o original, né? Olha esse rosinho aqui, pai. As camisas de 20 conto aqui, fellas. Isso aqui não é escalda no rolê. Importante tá no shape, velho. Eu comprei muita camisa aqui, velho. Muito, muito, muito. Ó, tem as camisas top de vintão, pai. Pega a visão, fellas, aí. Se você ver nós no rolê, ó. R$10. Levar 3 camisas por R$10. Essa também do relato mesmo. Essa, as três aí, ó. Felas, mano, não compra pendrive na mão desses caras aqui, velho. Esses caras não compram. Eu já ia gravar os caras, mano. Eu passando assim, os caras deca pra mil, dura, estando. E vai evoluindo, os caras tem até GH aqui, mano. Eu ia gravar, mas o cara ficou de zóio na minha câmera. Então é isso. Comprei a regatinha de R$9,90, tumultuando tudo. E duas camisas de R$19,90, pai. Não é um pedaço de pano que vai me definir, bem como não é um pedaço de pano que vai te definir, fellas. Importante você se sentir bem, mano. Tá na carcaça, tá no shape. Tem um pedaço de pano, se você amarrar na cintura, vai, velho. Amarrar no corpo. É isso aí, 25 de março já tá no clima de Copa. A galera vendendo já as paradas, camisa, essas paradas aí, ó. As camisas aí de R$9,90, pai. Mas achar uma boa aí, ó. Modelo feminino igual a V, nós leva. R$10. Não é modo de dizer, não. É literalmente R$10 a camisa, né? Pega a loucura aí, ó. 10h40 da noite. A bruxaria. A bruxaria já rolou na sua vida, já, pai? Bruxaria é primeira vez que eu tô na bruxaria. Caralho, 10h40 da noite. Você costuma treinar esse horário ou não? Ah, eu treino 9 horas, geralmente, quando eu vou de noite, mas 10h30... Você é carioca, não? Ah, 10h30 de um domingo é a primeira vez. Tá, e tá morando em São Paulo há quanto tempo já? 5 anos já. 5 anos já, pai. Sotaque não sai, né? É. Explica um pouquinho quem é você, velho. Você que joga game aí. Ah, a galera deve conhecer, né? Sem querer ser desumilde, né? Caralho, não. Já, sem querer ser desumilde, né? Isso aí, ó. Tamo aí no cenário há muitos anos, né? Quantos anos já? É, eu jogo jogos aí mais de 10 anos. Já foi nerd? Você não tem cara de nerd hoje? Ah, acho que nerd é uma palavra muito forte. Não, né? Já foi meio... Tipo, eu sempre fui bastante viciado, tá ligado? Vivia em lan house e tal, mas era sempre... praticava sempre esporte, tá ligado? Surfava, futebol, essas coisas. Mas hoje em dia eu sou atleta profissional do Flamengo e eu sou jogador de League of Legends. LOL. E o jogo não atualiza, não? Sempre... Porque eu não vejo... Atualiza muito... toda semana. É um personagem acho novo? Acho que é por isso que é. Entra bastante personagem novo, mas muda bastante na... A jogabilidade em si do jogo. Eles melhoram os campeões. Se tiver algum campeão muito forte, eles deixam ele um pouco mais fraco. Muda alguma mecânica do e jogo. E você então... estuda pra jogar, não? Ah, tem que ser a semana toda estudando. Acho que é por isso que torna o jogo... League of Legends um jogo bastante difícil de jogar profissionalmente. E bastante... Acho que é por isso que dura bastante também o jogo. Por conta dessas Quantos mudanças. Quantos anos de jogo já? Cara, eu acho que 7 anos. Caralho, isso é hoje o jogo mais jogado? O Fortnite tá vindo, hein, pai? Tá vindo forte, né? Tá vindo, por que você não... Tá vindo forte, é um jogo que tá bombando bastante no videogame também, né? Muitas pessoas jogando videogame. E você tem tempo pra jogar um game, pá? Ah, quando tá, como vocês dizem, off-season, assim, off-season, né? Off-season, hein? Não tá em competição, dá tempo de dar uma brincada, mas agora que vai começar o campeonato e tal, vai ficar muito difícil. Quando vai ser o campeonato? Eu tenho que até que desinstalar os jogos, senão... senão fica... Dá vontade de jogar e tal, mas vai começar agora, o primeiro jogo nosso vai ser domingo, agora que vem, vai ser contra a IDM, é isso aí, revanche da última final que teve aí. Minha visão aí, fellas. Bruxaria, já treinamos bíceps, agora um tríceps aí, ó. Respeita que tá rolando a bruxaria, pai, ó. 11h15 da noite. Tá indo, pai. Você falou com a mulher, pô, vou treinar 11 horas, ela não desconfiou não? Falei, ih, mano, vai dar um pô. Só que eu meio pá, não? É
difícil, né? Porque eu falei com que eu ia, tá ligado? E tipo... Aí eu falo, Toguro é de boa, o cara é bobão, vai que vai. É, vai olhar meu stories lá, se não tiver o stories na academia mesmo. É, mas... Ah, então... Olha, fela, ele só postou stories pra mulher. Eita, mas tá certo, pô, tem que respeitar. Pelo amor de Deus, fiz 5 anos já, né, mano? Caralho, velho, vai casar, né? É, parada... Comemorou 5 anos aí? De brincadeira, tá ligado? Fizemos quantas aí já? Segunda pra terceira. Que eu gravei, você tá vendo? Padrão. Padrão. Vamos ver se tá no pump. O esquerdo no seu campo, a puxaria só rola no desse. Vamos no espelho lá então. Campeonato quando aí, pô? Vai ter jogo seu? Vou jogar domingo, vai acompanhar lá? Dá pra acompanhar por onde? Transmissão, pô. Na sua Twitch ou não? Não, na Twitch da empresa do jogo, da Riot. Eu vou postar stories no dia do jogo e tal. Eu vejo que a galera te divulga muito, né? Você vê LOL lá, seu assunto, eles... tá vendo, os caras... Ah, graças a Deus também, né? É o Gordox? Tamo... Tá lá, não é? Não, não. São, são... Qual que é o do Gordox? Fica, tem, né? Vários também. Ah, o Gordox, ele é mais caster de FPS, né? Tem SPN, os caras tava também? Sport TV. O Gordox trabalha no Sport TV. O game mudou pra caralho. Na minha época não tinha isso aí, não, velho. Era Super Nintendo ali. Agora é bagulho doido. Agora CBLOL o bagulho... Passa, o jogo do CBLOL passa tudo no Sport TV. Sport TV 3, se não me engano. Sport TV 3. Na minha época era Super Nintendo, Donkey Kong, mano. Os caras já tá no... Foda, nível muito foda na internet, mano. Eu acho legal. Você podia crescer mais, né, mano? Eu acho legal pra caralho. Cresce também a musculação, mano. Cresce tudo. Você tá treinando aí, sempre postando. Acaba movimentando tudo. E quem joga também, veja a parte de gente treinando, jogando também. Acaba movimentando os dois mercados. Pega a visão da academia, Felas. Olha o horário, mano. Já viu a academia com estrutura assim, mãe? Você que roda aí, já foi pra gringa? Na real, eu já vi só aqui. Só aqui. E na gringa, né? Na gringa aqui. Nunca fui numa academia na gringa. Quando eu treino na gringa, é de hotel mesmo. Hotel, né? É estrutura, igual né? Essa aqui, não. 24 horas. Mano, pra você ter ideia, ó. São... De domingo? 11h40 de domingo. Tem nenhuma esteira desligada, velho. Pode chegar em qualquer uma ali, ó. Caralho, verdade. Nenhuma, viado. Nada de economizar luz, tá ligado? Isso que eu nada. Falo. Eu quero ter uma academia. Isso aqui é uma academia que eu me espelho muito, mas pra chegar nesse nível aqui, mano. Pra chegar no nível do BRTT pra jogar aí, tem que jogar quantos anos aí, pai? Vamos ralar, 10 anos aí. 10 anos aí, ó. Mas é meu investimento. Eu quero. É, coloquei na minha cabeça que em 4 anos eu quero mudar minha vida. E uso essa academia como espelho. É isso aí, ó. 11h40 da noite, bruxaria rolou. Como eu vou hoje? Olha lá, ó. Olha o estoque. Olha o estoque, pai. Eu também ganhei presente aqui, né, meu? Ó, carteira da sorte, mano. Agora minha vida vai começar a juntar um dinheiro. Respeita e respeita. Respeita, ó. É o combo. Tem outro X aqui também, 2X, aí só vai, hein? Essa carteira aqui vai até pra gringa, hein, pai? Valeu mesmo, hein, mano? Essa carteira vai ficar cheia. Vai, mano. Ficar cheia, né? Próximo treino de perna. O que que eu ia falar? Seu campeonato, seu jogo é quando? Domingo. Então você vai estar focado essa semana. Uma hora, Mengão aí, você... Como que acessa? Fala pra galera aí, né? Como que acessa? Ou no seu... Vai no Instagram dele lá, faz, acompanha os stories, né? No Twitter eu divulgo o link do... Da transmissão. Você vê, quando o cara é famoso, quando o cara tem Twitter, né, velho? Pô, Twitter é popstar, enfim. Ou você assiste no Sport TV 3. Na TV mesmo? Na TV, pô. Porra, velho. Desculpa aí, depois dessa eu até... É isso aí, galera. Tamo junto. Partiu? Elas, acabei de chegar do treino aqui em casa. Vim correndo. Vou ter que usar uma calça que eu já usei umas 10 vezes já. Que minha mãe tá dormindo, velho. E meu brother chamou pra eu colar com ele ali no... Pra dar uma volta o Jerry, né? Jerry Smith, parceiro nosso aí. Pra dar um giro, né? Tomei meu whey. Fiz uma refeição, subi correndo aqui. Vou me trocar. Saí de fininho porque minha mãe chegou. Olha a camisa que nós vai, Felas. O saquinho preto, velho. Ué, cadê minha camisa, velho? Tava no saquinho preto. Mano, olha o tênis que eu vou ter que ir, velho. Porque meu tênis tá no quarto. E minha mãe tá lá. Já são quase 1h da manhã. Vou ir de rosa no Holy Air Max. Nossa, tô fudido. Os caras não vão deixar eu entrar. Camisa aqui, ó, de 20 conto. Tava no saquinho. Vamos ver como é que fica, né, nós. Nem tomei banho, velho. Não vou nem pentear o cabelo. O cabelo tá bom. Só passar um creminho. Escovar os dentes. Ó, nós aí. Ficou legal, velho. Ficou achei, velho. Pra dar um giro. Tá bom. Caralho, é milagre você sair pra se divertir. Ah, mano, tem que sair um pouco, né? Caralho, aí sim, ó. Investir aqui na Royal, tamo junto, dá um giro. E é nóis, velho. Domingão só dá um giro, trocar ideia e é nóis, chegando. É isso aí, fela. Camarote, tamo junto. Galera,
Tava um papo aí que ia parar tudo hoje, né? De gasolina e tal, manifestação, blá blá blá. Eu já abasteci meu carro aqui, porque essa semana é volta às aulas e tal. Essa semana inteira eu fiquei sem aula na faculdade, né? Uma semana sem aula. E todos os meus patrocinadores, elas falaram que diminuiu pra caralho a venda de tudo. Parou, Brasil. A economia parou, as vendas, né? Meu pai também falou que jogou a mercadoria fora porque venceu e não teve pra quem vender, não tinha gasolina. E ele é caminhoneiro, ele falou, cara, que eu perguntei pra ele. A galera tava perguntando, pô, Tugru, você não pergunta pro seu pai porque como é que tá lá a situação, o que ele acha. Cara, ele é um cara autônomo, né? Ele compra, revende, ele compra, entrega, então ele é um cara autônomo, não é transportador assim, né? E ele falou que foi ruim. Daí ele falou, como é que eu vou parar se eu tenho dívida do caminhão pra pagar, se eu tenho prestação do caminhão pra pagar, se eu tenho seguro, se eu tenho PVA, né? Aquele divide lá, não sei como que é. PVA, tem funcionário, mesmo se o funcionário não tá em greve, vou ter que pagar. Então ele falou que é complexo, né? Essa parada do aparelho foi complexo pra ele. Ele voltou a trabalhar, acho que conseguiu colocar gasolina, alguma coisa, diesel, né, nos caminhãozinhos, e conseguiu fazer alguma coisa de entrega lá. Agora ele vai tentar pedir ressarcimento pra empresa, né, de que ele compra lá, pra explicar a situação, porque senão ele vai entrar no mês esse aí em dívida. Então, fellas, não é fácil, cara, não é fácil. É muito complexo esse assunto de que aconteceu, né, paralisação, envolve muita coisa. E, cara, eu, graças a Deus, eu tô evoluindo muito minha mente, então eu não quero falar uma coisa mais no achismo, por isso que eu preferi evitar falar sobre o que aconteceu, o que tá acontecendo, porque cada um tem opinião, fellas. De coração, fiz um vídeo no Facebook, mais uma vez explicando, né, a galera me apedrejou e tal, cada um tem opinião, mas ninguém respeita a opinião dos outros, né? Enquanto ninguém respeitar a opinião de ninguém, eu acho que não vai nada pra frente. Então é isso aí. Poxa, nossa, 5h30. Minha mãe já tá em casa. Ela tava reclamando hoje de umas dores no costela, sei lá. E ela tá dormindo. Tamo junto, chegando em casa, bugueiro e tudo é nóis.